Olha, nas duas maiores cidades, elas estão sendo regularizadas gradativamente. Nas menores cidades, são 15 cidades que tiveram impacto direto com o Rio Doce, mas nem todas elas captam no Rio Doce. Então, nós temos 6 cidades no estado de Minas Gerais que captam lá e 2 cidades, no Espírito Santo, 8 cidades que têm impacto na captação. Das maiores cidades, Governador Valadares e Colatina, nós temos uma situação mais regular lá em Governador Valadares, porque a lama já havia chegado lá há mais de uma semana. Colatina chegou na semana passada, por volta do dia 17, à noite de 17 para 18. E eu conversei ontem com o governador Paulo Artung, do Espírito Santo, e o prefeito Leonardo da cidade de Colatina, e ele havia me informado que estará retomando, ou já retomou desde ontem, a regularidade da captação no Rio Doce. Essas duas cidades, elas, por terem uma dependência total de captação, no Rio Doce, elas sofreram mais, porque são mais populosas, 290 mil habitantes em Valadares, 120 mil habitantes em Colatina, então elas sofreram mais nessa organização. Mas desde a semana passada, o governador Valadares já vem captando no Rio Doce. Há uma interrupção momentânea de 2 em 2 dias para uma limpeza da estação de tratamento, porque acumula muita lama, então é limpa a estação de tratamento. Isso se gasta cerca de 4, 5 horas aí para fazer essa limpeza. Isso é feito mais ou menos na madrugada, então o abastecimento não tem interrupção. Então nós estamos hoje com praticamente 100% da cidade de Valadares abastecida, porém com algumas ações estratégicas emergencial em andamento e estão de prontidão na cidade de Valadares. Nós não autorizamos nenhuma modificação desse status. Por quê? Porque o monitoramento da captação da água, da qualidade da água no Rio Doce, ele é feito diariamente em vários pontos e várias vezes por dia, para que você possa monitorar e ter a segurança de que aquela água pode ser levada para o abastecimento humano. Então, nós estamos fazendo esse monitoramento e não podemos deixar aquilo que é emergencial sair dali sob hipótese alguma, enquanto não houver uma regularidade total da captação do rio. Por outro lado, em Valadares também, nós já estamos, junto com a Samarco, junto com a Prefeitura, já elaborando projetos que vão fazer uma captação em outro rio, que também passa pela cidade, próxima à cidade, cerca de 20 quilômetros da cidade, que aí faremos uma captação definitiva, que será para efeito de abastecimento de água em Valadares, será uma outra alternativa importante que vai suprir a necessidade também, caso o Rio Doce permaneça aí com essa questão ainda da lama por um longo tempo. A previsão da execução dessa obra é de cerca de 1 ano. Então, é uma obra definitiva, uma adutora, uma captação e um tratamento, que aí solucionará o problema de Valadares. Em Colatina, a prefeitura fez o início do abastecimento no último final de semana. Houve uma paralisação durante agora esses dias. Na segunda-feira, o prefeito suspendeu a captação por um questionamento do Ministério Público do Estado do Espírito Santo. E aí, ontem, eu conversando com ele já tem 3 laudos e ele me afirmou ontem que ontem mesmo retomaria a captação do Rio Doce para abastecimento total da cidade. Hoje a cidade está abastecida com 30%, mas gradativamente nos próximos 2 dias ela volta a atender 100% da população. Os 30% que tem água na torneira está sendo atendido e o restante 70% é através de carro-pipa distribuída em reservatórios em vários pontos da cidade, porque ela é uma cidade que a geografia também é difícil, porque ela tem muito morro, como Valadares também tem muito morro. Então, aqueles que moram mais alto na cidade, na parte mais alta da cidade, acaba sofrendo um pouco mais, mas tem o abastecimento regularizado nos próximos dias. Ministro, em relação ao VNVM, a gente tem informação aí de que a
verba para fiscalização de atividade minerária diminuiu do ano passado para cá, e a gente também sabe que hoje nessa entrevista o senhor falou um pouquinho sobre os investimentos do DNPM e tal. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho sobre o impacto que essa verba pode ter tido no início ou não, e quais são as ações. Liga mais para as câmeras, ministro, por favor. Olha, o ministro Eduardo Braga, ele determinou uma prioridade nessa fiscalização, e não há uma redução dos investimentos de fiscalização. Quem tem assim a obrigação, a responsabilidade, o licenciamento são os estados, junto com os órgãos de meio ambiente. Tudo isso estava ok. Havia licença, havia todo um monitoramento. O rompimento da barragem, ele até o presente momento, para nós, é indefinida a causa que ocorreu isso. E, infelizmente, não houve um sinal de possível rompimento. Ela rompeu de uma única vez, e isso existia um plano para o contingenciamento, a questão da proteção, da comunicação. Esse plano, ele funcionou. É claro que pelo rompimento imediato, você teve, infelizmente, o falecimento de alguns trabalhadores que estavam em cima da barragem naquele momento, fazendo manutenção, trabalhando ou passando pelo teto da barragem. Então isso, infelizmente, levou à morte ou desaparecimento de alguns desses trabalhadores. E a maioria da população que residia no distrito de Bento Rodrigues, ela foi salva. Então, por quê? Porque houve tempo de fazer o comunicado e a retirada de muitas dessas pessoas. Então, nós hoje estamos trabalhando com uma equipe e um técnico da Defesa Civil Federal lá em Mariana. Ele está lá desde a semana passada, junto com a Defesa Civil do Estado de Minas Gerais, com a Defesa Civil de Mariana e também da Samarco, para avaliar a melhoria do sistema de monitoramento, do nível de resposta, o nível de trabalho de evacuação de uma população que ainda reside lá naquele local. E nós vamos utilizar esse trabalho, esse plano de contingenciamento para todas as barragens em Minas Gerais e também no Brasil, porque nós temos naquela região barragem de rejeitos, mas nós temos barragens de água em todo o território nacional. Então nós temos que trabalhar isso é uma responsabilidade da Defesa Civil local, seja ela municipal ou estadual, para que haja um aculturamento da população que mora no eventual área de risco. Então esse é o nosso trabalho. Nós estamos num esforço muito grande ainda de resgatar os desaparecidos, de localizar os desaparecidos, e todo o trabalho está sendo feito. Agora o próximo passo é verificar o impacto ambiental que houve, não só no Rio Doce, mas nos rios contribuintes, como o Rio Gualacho, que é aquele menor que passa lá em Mariana, o Rio do Carmo, que recebe as águas do Gualacho, e do próprio Rio Doce, que hoje chega a lama até o oceano. Ministro, queria fazer uma pergunta relacionada à região Nordeste. Como o governo está acompanhando a questão da barragem de Sobradinho, que está em um nível crítico, comprometendo o abastecimento e também a geração de energia elétrica na região? Olha, primeiro a questão da energia elétrica, a ONS e o Ministério de Minas e Energia diz que não é vital a questão da energia para haver um apagão na região Nordeste. Então, não é a barragem, se a barragem de Sobradinho parar de gerar energia, não haverá impacto no abastecimento de energia na região Nordeste. Isso é um ponto importante. Com relação ao volume de água na barragem de Sobradinho, nós tomamos algumas definições aí em novembro, em outubro e em setembro. Nós, primeiro, reduzimos a vazão em Sobradinho para 900 metros cúbicos por segundo. Aumentamos a vazão em Três Marias, porque estava numa situação um pouco melhor.
e nós passamos para 500 metros cúbicos por segundo. Isso fez com que Sobradinho tivesse uma condição melhor de não entrar no volume morto. Então hoje Sobradinho se encontra com cerca de 2% do seu volume útil. Nós acreditamos que se nada acontecer de novas chuvas na cabeceira do Rio São Francisco ou naqueles contribuintes do Rio São Francisco, nós chegaremos até o final desse mês, início do mês que vem, no volume morto de Sobradinho. Há um estudo para uma eventual redução da vazão de Sobradinho de 900 para 850 e depois para 800, isso ainda não está definido. O abastecimento de água das cidades não está comprometido. O abastecimento de água para o perímetro irrigado, o maior que nós temos lá, o Nilo Coelho, lá em Pernambuco, ele também está sendo feita a adequação da captação com flutuantes. Então, essa obra ficará pronta agora na primeira quinzena de dezembro, então isso garantirá que a produção agrícola daquele perímetro ela esteja garantida. Então nós estamos trabalhando com a possibilidade agora do período de chuvas, já foi apresentado pela ONS, pelo INPE, pela ANA, a expectativa nossa de que Sobradinho vai chegar no volume morto, mas vai fazer uma recuperação a partir dos próximos meses por conta do período de chuva. Nosso ponto positivo nos últimos dias é que tem chovido bastante na cabeceira, na região de Belo Horizonte e na cabeceira do Rio São Francisco, e isso vai fazer com que essa água chegue a Sobradinho por mais 10 dias, é o que ela consegue andar no rio até chegar em Sobradinho. Então nós estamos monitorando, temos a segurança, o abastecimento de água das cidades também está sendo avaliado. Os governos dos estados da Bahia, de Pernambuco, Alagoas e Sergipe já mandaram para nós do governo federal as suas necessidades para adequação da captação de água, caso haja a redução da vazão de 900 para 800, o que isso impactaria. O governo federal já sabe, nós vamos apoiar os estados. A presidenta Dilma fez na semana passada uma reunião com os 6 governadores da Bahia, do Piauí, do Ceará, do Rio Grande do Norte, da Paraíba e de Pernambuco, para tratarmos a questão emergencial do abastecimento de água nesses 6 estados e também tratarmos da prioridade de todos nós com relação ao abastecimento de água na região Nordeste, que é a transposição do Rio São Francisco, onde a presidenta garantiu mais uma vez que não faltará recurso para terminar essa obra até o final do ano que vem, início de 2017. Agora se discute também a possibilidade do Rio São Francisco não conseguir atender essa demanda sozinho. Existe até um projeto no Congresso Nacional do deputado Gonzaga Patriota que propõe a transposição também do Rio Tocantins para o Rio São Francisco, para que ele possa alimentar o São Francisco e não entrar em colapso e colocar abaixo todo esse projeto. Olha só, o projeto do deputado Gonzaga Patriota, já conversei com ele, o projeto dele, ele não prevê do Rio Tocantins, ele prevê do Rio dos Sonhos, que é um contribuinte também do Tocantins, mas que ele tem uma possibilidade de contribuir para um outro rio na Bahia que chegaria no São Francisco. Esse projeto, o estudo inicial dele, ele prevê uma possibilidade de transpor do Rio dos Sonhos cerca de 50 metros cúbicos de água por segundo para o São Francisco. Nós entendemos que é possível fazer esse projeto, mas que 50 metros cúbicos, ele é um volume que não é tão significativo para quem hoje no Rio São Francisco está vertendo em Sobradinho 900 metros cúbicos. E que a transposição do Rio São Francisco,
e vai para os estados, os quatro estados, para 12 milhões de brasileiros que moram naquela região, ele vai necessitar de 26 metros cúbicos. Então, 16 metros cúbicos por segundo no eixo norte e 10 metros cúbicos no eixo leste. Então, nós estamos avaliando, é claro que a sugestão é importante, mas nós temos que fazer uma coisa que, além de terminar a obra da transposição, é vital para todos nós, mineiros, baianos, nordestinos, de uma maneira geral, que é a revitalização do Rio São Francisco. Essa é a nossa prioridade, além da prioridade de terminarmos a obra da transposição. É permanentemente revitalizar a bacia do Rio São Francisco, não só o rio, mas aqueles rios que são contribuintes para a formação do Rio São Francisco. Essa é a nossa prioridade, esse é o nosso objetivo. A Codevasf tem feito isso e nós vamos perseguir isso, inclusive por determinação da própria presidenta Dilma, que cobrou do Ministério da Integração e do Ministério do Planejamento um plano de 10 anos para a revitalização da bacia do São Francisco. Ô, ministro, só uma outra pergunta, voltando à senhora da Samara, por favor. A gente viu que o pessoal lá que ligou para a rádio, preocupado com a situação dos moradores, também com a responsabilização da Samara, com a situação do Rio. Que apanhado geral o senhor faz para tranquilizar a população com relação, ou pelo menos deixar claro a situação do que está acontecendo nessa região? Olha, eu dividiria a questão das famílias em duas situações. Primeiro, aquela de Mariana, que é uma situação bem mais trágica, que é a questão da perda de tudo, inclusive de pessoas. Então, o que lamentamos é isso. Nesse sentido, a Samarco já colocou todas essas famílias em locais como pousadas, hotéis ou casas alugadas. A Samarco também tem dado um apoio financeiro a essas famílias atingidas, da ordem de um salário mínimo para cada chefe de família, mais 20% desse salário mínimo para cada dependente ou morador dessa família. Então, nesse sentido, nesse momento emergencial, esse atendimento ele está feito. É claro que nós vamos ter que exigir, e a Samarco já está providenciando isso, que é a reconstrução da moradia, da condição de vida daquele agricultor, que ele não depende só mais agora da moradia. Ele tinha uma propriedade, ele tinha uma criação de um gado, seja ele qual for, ele tinha uma plantação, ele tinha uma agricultura, ele tinha um comércio, ele tinha um emprego, e que ele perdeu tudo isso. Então, a Samarco há de recuperar toda essa situação, seja ali no distrito ou seja fora do distrito, aonde ela reconstruir uma nova vida para essas famílias. Então, para essas famílias de Mariana, e aí englobando os distritos de Mariana atingidos, isso para nós está muito claro. O segundo ponto que aí eu faço a divisão é o quê? É da calha do rio, são os ribeirinhos, são aqueles que viviam da agricultura, da pecuária, da criação, da pesca, nós temos lá catadores, porque são os que catam o marisco, então ele está prejudicado, são os que catam caranguejo, siri, guaiamu. Então, essas pessoas, elas estão prejudicadas na sua subsistência. Então, eu, na última semana, eu cobrei isso da Samarco. Eu quero a identificação de todas essas famílias emergencialmente. Cobrei isso dos prefeitos de Colatina e de Governador Valadares, porque eles têm uma possibilidade de fornecer o cadastro dessas famílias que viviam ali naquela região. E também ontem conversei com o governador Pimentel e o governador Paulo Artung para que eles possam urgentemente nos apoiar nessa questão, porque uma Secretaria de Ação Social poderia, junto com todos os municípios, estabelecer: olha, aqui tem um cadastro dos pescadores do meu município, dos agricultores do meu município, e eu tenho aqui um registro. Nós,
entendemos que é melhor pecar nesse momento pelo excesso e colocar pessoas até que eventualmente não viviam ali do rio, do que pecar pela omissão de que eu não cuidei porque estou fazendo um levantamento minucioso. Ora, a fome não tem tempo para ela, a sede não tem tempo, por isso que nós trabalhamos emergencialmente no abastecimento de água dessas cidades todas. Então, todas elas estão supridas do abastecimento de água, seja normal ou seja pelo emergencial, mas estamos suprindo. Então, eu cobrei isso para dessas famílias, das prefeituras, dos governos do estado, principalmente da Samarco. A Samarco já tem um plano. O plano é entregar a cada familiar um cartão de débito, onde um crédito será feito nesse cartão em função da necessidade do tamanho da família, para que ela possa se sustentar até o momento em que volte à normalidade a sua atividade econômica, seja ela mais simples ou ela a mais robusta. Então nós estamos trabalhando nesse sentido e eu queria tranquilizar essas famílias que a minha expectativa é que até o final dessa semana nós já tenhamos esse levantamento e a Samarco já possa fazer esse crédito para todas essas famílias. Qual é o prazo para esse crédito? O prazo é imediato. A Samarco já está pronta, é um cartão como nós todos recebemos, ou aqueles que recebem um auxílio alimentação, é um cartão de crédito ali, que entra um crédito e ele só pode fazer um débito. Então, é um cartão bem, bem simples que a Samarco já está de posse dessa alternativa, que é a mesma alternativa que foi dada aos moradores de Mariana que já estão recebendo. Ministro, última pergunta, por favor. Em relação ao... A Samarco, enfim, a responsabilidade dela ainda não está... A gente fala que não, até no release hoje da pesquisa, da entrevista, fala que a responsabilidade é toda da Samarco, mas o governo está trabalhando aí para tentar ver as causas desse desastre. O decreto que a presidente Dilma aprovou, falando de que o rompimento da barragem é um desastre ambiental, não pode, porventura, eximir essa Samarco de alguma responsabilidade? Olha, eu não considero dessa forma. Foi uma forma jurídica que o governo federal encontrou de apoiar as famílias. Aqueles que fizerem um juízo dessa forma, ele vai estar incorrendo aí num erro, porque o que vai valer é o espírito do legislador. O legislador quis apoiar a família, não eximir responsabilidade. Até porque o governo federal não tem nenhuma condição de eximir ninguém da sua responsabilidade. O delito, quando ele ocorre, ele tem uma natureza pública ou privada. Se ele é público, não adianta o juiz, né, o Ministério Público, né, o delegado abrir mão de apurar a responsabilidade. Então, o objetivo não foi esse. O objetivo foi que na lei... E se nós tivéssemos que passar uma outra lei para alterar, o trâmite seria muito maior e quem sofreria mais seriam essas famílias. Então, a alternativa foi um decreto, considerando que esse tipo de desastre é também ele é equivalente a um desastre natural. Por quê? Porque ele afeta as famílias. Essa opção do governo federal, ela visou olhar as famílias prejudicadas, como também... Nós tivemos a oportunidade de ter uma autorização da Presidenta da República, de maneira excepcional, para decretar situação de emergência em cidades do Rio Grande do Sul que não atendiam às exigências da lei. Porém, no decreto ficou muito claro, para atendimento às famílias que foram atingidas. Não é justo, não é justo e era só... para o saque do FGTS até R$ 6.200 pela conta do trabalhador. Então não é só o objetivo de reconhecer de uma maneira global, mas ficou muito claro
tanto no reconhecimento da situação de emergência no Rio Grande do Sul, para a cidade como Porto Alegre, para beneficiar aquele morador, trabalhador, que teve a sua enchente, que levou muito da sua propriedade, da sua casa, para que ele pudesse sacar um dinheiro que também é seu, para ele poder fazer um reparo na sua vida. Nesse mesmo sentido, a presidenta autorizou, através de um decreto, que aquelas famílias de Mariana que foram atingidas por um desastre, aquilo é um desastre, que não é um desastre natural, elas também tivessem a oportunidade de sacar o seu fundo de garantia. Então foi exclusivamente para esse sentido, sem nenhum outro objetivo. Ministro, de forma prática e sucinta, de quanto vai ser o crédito desse cartão que a Samarco vai fornecer para a população e ela só vai poder comprar alimentação? Olha, nós não sabemos ainda, nem definimos. O que nós estamos de ter são as famílias atingidas. A partir desse momento, o Ministério Público, os estados e os municípios vão poder negociar com a Samarco qual é a remuneração. Lá no caso de Mariana, como eu disse, a Samarco tem dado um salário mínimo para o chefe da família e mais 20% do salário mínimo para cada dependente ou morador. Talvez haja semelhança nessa mesma situação, porque da mesma maneira um perdeu o seu benefício. Mas não estou afirmando isso, estou dizendo que muitas coisas passam pela iniciativa também do Ministério Público Federal.